Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Eu sou Vanilla Beta, está começando mais uma edição do programa Ponto de Encontro, esse programa que sempre traz uma profissional top para vir conversar com a gente sobre suas escolhas de vida, sobre a sua carreira profissional, enfim, tudo aquilo que a tornou o que ela é. Mas a gente conversa assim de um jeitinho contrário, né? Porque a gente só usa baio mesmo para poder apresentar. Depois a gente vem se caracterizar. Vamos falar de filha, cachorro, vamos falar de tudo, né? Enfim, hoje eu tenho o prazer de ter aqui comigo a líder de comunicação corporativa da DAO para o Brasil, Eleni Grytzapis. Acho que eu falei certo o nome dela, gente. Graças a Deus, falei Alô. certinho. Amém, Jesus, tudo de bom. Ela também tem a responsabilidade da comunicação funcional e de crise para a América Latina. Ela é graduada em jornalismo, possui pós-graduação em comunicação organizacional e relações públicas pela Universidade de São Paulo e tem uma especialização em comunicação e marketing pela Kellogg's University. Na DAO, ela está há pouco mais de 6 anos e começou como gerente de comunicação da DAO AgroSciences. Em 2015, ela se tornou gerente de comunicação para a América Latina das áreas de plásticos, onde permaneceu por 2 anos. Ela tem mais de 20 anos de experiências em relações públicas, comunicação estratégica, prevenção e gestão de crises para diferentes mercados e segmentos. E tudo isso ela acumulou por causa especialmente de uma atuação de 11 anos na CDI Comunicação Corporativa. Antes disso, ela teve uma atuação como jornalista no Banco Sul da Méris por quase 4 anos. Ela é paulistana, ariana do dia 17 de abril, e ela é casada com Oscar Luiz, que não é da área. Ela não tem filhos e eu começo esse programa agradecendo muito por ela ter aceitado aqui o convite da gente. A gente estava querendo trazer ela antes da Copa do Mundo, mas foi super punk. Mas agora, com as coisas um pouco mais tranquilas, ela pôde arrumar um tempinho para vir aqui para o estúdio contar um pouquinho da vida dela para a gente. Eleni, super bom ter você aqui com a gente. Obrigada, obrigada pelo convite. Seja É um prazer bem-vinda. estar aqui. Falar de vida, né? Vamos. Vamos lá, não achei nada de família no seu timeline. Gente, a timeline dela é politizada pra caramba, tudo de bom, salve, salve, mas família. Só encontrei as fotos maravilhosas dela com o marido, eventualmente, né? E aí todo mundo morre, né? Gente, que lindos, que lindos, que fofos, que maravilhosos, né? Assim, uma inveja branca, hashtag inveja branca, assim. Eu assim, ela só tirava foto a partir de agora com a Ruda na orelha. Fora isso, né? Não vi família. Como é que é a família original? Quais são os gregos da família? Meus gregos. Meu pai é grego, minha mãe era pediatra. Meu pai é grego, minha mãe é pediatra? É, Porque ela assim, é brasileira? minha mãe é brasileira. Não, Queria saber, meu pai meu pai veio da é grego. Grécia com 19 anos, veio rodar, saiu fugindo da guerra e veio parar no Brasil. Foi para Alemanha, aquela leva de grego que veio. E aí foi para Maceió, conheceu minha mãe. Que legal! Minha mãe brasileira, nordestina, estudando medicina na época. E aí depois, aquelas coisas da vida, eles se reencontraram em São Paulo, quando ela foi fazer residência, e casaram. E aí Ótimo. tem, eu sou a mais velha e tenho mais dois irmãos, o Olha. Georgios e o Nelson. Nossa, então você que é mais velha, é a Eu sou única mais velha, mulher, única nossa, é mulher. muita responsa. Teve que dar muitos exemplos. Sempre. Mas eu sempre fui certinha, não dei trabalho. Não? Não. Sempre Será que ela foi tranquila. mídia treinada, gente? Não. Não está se mídia treinando agora. E diz uma coisa, você, a diferença de você para os outros dois é muito grande? Um ano e meio para um e quatro para o outro. Trocou muita fralda. Troquei fralda, fui, achava o máximo ter um irmão, depois a gente brigou até, sabe aquele que ficou 20 anos brigando, aí Ai, nasceu o gente. sobrinho, vocês fazem as pazes, é assim a vida, né? É, família, né? Graças a Deus é É a tudo de família. bom, né? É. E essa coisa de ser jornalista? Então, quando eu terminei o colegial, eu não sabia o que fazer, como todo mundo. E Mas aí aí. você voltou para o passado e pensou: o que que eu sei fazer de bom? Então, assim, tinha uma pressão muito grande de ser médica, Porque porque mamãe é pediatra. mamãe, minha tia é ginecologista, obstetra, Nossa, um monte família de. toda. E eu nunca tive problema com sangue, nunca tive problema. Então, acompanhava minha mãe nas consultas, minha tia nos partos. Então, nunca Ah, tive nunca tive problema problema. com sangue, agora eu entendi. É, Não desmaiava ouvindo não sangue. desmaiava, não tem problema com seringa, nada. E só que eu vi a dedicação que médico tem, né? Que não tem. Minha mãe atendia as mães de Três da manhã. madrugada, é. E Meu Deus. aí, aquela história, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer administração? Não. Ah, eu escrevo bem.
escrevo bem, gosto de ler, fui fazer jornalismo. Você não teve nenhum mentor, então, né? Não. Não via televisão, não achava você um chapeleiro massa? Não. Eu gostava, sempre fui, que eu sou até hoje, aquela coisa de querer se informar, saber de tudo. Então, vira até uma mania. Que eu tenho 1000 apps e todos apitam quando tem alguma coisa no mundo. Então, tem o UOL, tem G1, TCMN, sabe? Com vários push notifications. Mas sempre foi assim. Então, você lia 20 jornais? Lia. Qualquer coisa. Até hoje, você lê qualquer coisa que tem. Direto, mas antes dos apps, lá atrás do net, tinha jornal aparecendo. Tinha jornal, revista, ia nas bancas, ficava lendo todas as revistas. Então, acho que foi isso. Não tinha exemplo em casa. Era, quando criança, ficava o dia inteiro numa banca de jornal e ler tudo que tinha de lá, assim, né? Que pudesse. De bom, né? Mas eu não consegui realizar esse sonho. Quem sabe um dia ainda, né? Agora, você é paulistana, em que bairro que você cresceu? Nasci e cresci em Santana. Alto de Santana, legal. Ali perto do Horto. E foi legal? Foi. Você falou que você só morou em apartamento? Não, eu sou solteira. Solteira. Mas você morou em casa, então? Sim. Minha casa é uma casa super tranquila, numa rua super tranquila. A gente brincava na rua. Não passava carro, andava depois mobilete, carrinho de rolimã, todas essas coisas. Então foi uma infância bem tudo feliz. Tudo bom, né? E você não é mãe hoje? Não. Você está casada há quanto tempo? Com Oscar, vai fazer 5 anos agora, dia 31 de agosto. Ah, você tem mãe. Com Oscar, tanto, e com o... Entendi, ok, não tem problema. E aí a maternidade não rolou por causa dessas questões? Não rolou. Deus não quis. Eu perdi, engravidei, e aí depois... Não rolou. A idade já não dá mais, né? É, hoje tem essa coisa de você poder programar, acho que as mulheres que têm hoje 20 anos estão com uma facilidade, tudo de bom, né? De poder, vamos guardar os óvulosinhos assim, daqui uns 20 anos eu penso, né? Até essa, com essa coisa da gente envelhecer com saúde, né? Sim. Vai ter filho com 80 anos, tudo de bom, só com saúde, né? Isso acho que tem é a Bridget Nielsen que teve com 54, agora outra. Não é? Eu acho que é. Não foi da nossa época, mas será da época das nossas filhas, netas e etc. Tudo de bom, né? E você tem filho de quatro patas? Tenho a Gaia agora. Eu vou te contar uma coisa muito engraçada. Diga. Eu tenho fobia de cachorro. Eu cresci com cachorro porque falaram: olha, ela precisa crescer que ela vai parar com essa loucura, porque isso é frescura. E nunca... Mas você chegou a ser mordida? Aconteceu alguma coisa? É de outra vida, Vani. Não tem... Tudo bem. Desde pequena. Não, entendi. E aí, eu cheguei um tempo que eu não ia na sua casa se você tivesse cachorro. Eu falei, não, eu preciso controlar esse medo. Então, eu falei, preciso controlar esse medo. Aí, comecei a controlar e identifiquei que é o cachorro quando chega perto do meu rosto. E é qualquer raça. Sim. Você não vai deixar chegar perto do seu rosto um cachorro que você não conhece. Então, mas é qualquer cachorro. E aí, hoje eu identifico e nenhum cachorro chega perto do meu rosto. Só que eu conheci o Oscar tinha um Rottweiler. Apenas. Não era apenas um cachorro pequeno. Era um Rottweiler. Tá certo. Então, aí... Quando você casa e vem com a família. Vem com a família. E aí a Zara era uma fofa, entendeu? Então, nunca chegou. Ela nunca chegou perto do meu rosto. Mesmo quando eu tava deitada no sofá, ela nunca chegou... Respeitou. E aí agora, quando a Zara morreu, a gente pegou a Gaia, que é uma pastora. Também, um cachorro tranquilo de cuidar dela. Ela vai direto nesses, tranquilinhos. Ela não pegou um Gaza. Não. Ela não pegou um Shih Tzu. Ela foi nos grandes, tá certo. Bom, não tem mais medo. Tem. Continua. É fobia. Não, hoje eu controlo. Você brinca. Brinco, mas pulou aqui, sobe um desespero. E é a única fobia que você tem? É. Que interessante, de outras vidas. Já fez regressão? Não. Não? Mas minha mãe conta que eu nasci bebê já era assim. Olha. E seus irmãos? Nenhum. Tudo de bom. Só o problema sou eu mesmo. Ah, mas não é você. Você tá lidando com isso e acho que você tá tirando de letra. Porque você casou com um Rottweiler e agora tem um pastor alemão. Tá certo, tudo de bom. Tá certo. Agora vamos lá, vou voltar pra área profissional. Você começou a carreira de jornalista em um banco, onde você ficou por quase 4 anos. Depois se jogou no mundo das agências, onde você praticamente foi criada, né?
Na verdade, não foi no Sudamérica. Eu comecei antes. Sim, claro, porque eu faço operação de LinkedIn. Eu acredito no LinkedIn. Eu fui fazer jornalismo para fazer jornalismo, trabalhar no impresso. É, porque a pergunta era essa. Você chegou fui trabalhar por isso. Só que era uma época que estava começando a comunicação corporativa. Então, comunicação corporativa naquela época era muito... Não, revista. Era uma época depois, que você é bem mais nova do que eu, você não tem revista nenhuma. 34. Então, eu tenho 10 anos a mais que você, pelo menos, se não 11 a mais. Então, não tem que esperar, tá? Então, mas era... Estava assim, começando assim, já tinha começado. Já tinha começado, mas era muito coisa forte fazer. As revistas internas. Então, eu comecei fazendo, na verdade, eu comecei com um estágio numa revista de decoração. Fui para o Conselho Regional de Medicina, fazer o jornal do Conselho Regional de Medicina. E aí, de novo. Tirou de letra, né? Por quê? Eu falo grego, eu entendo o que o médico fala. É. Então, eu sempre fiquei... Não, e assim, qualquer termo técnico que você usa na medicina tem uma raiz grega. Então, eu me dava super bem com os médicos. Aí, fiquei... Aí, depois, eu fui fazer a... Fui trabalhar numa agência que fazia... A revista interna da Boehringer Ingelheim e da Monsanto, ainda quando a Monsanto era química, antes de ser agro, tinha a parte farmacêutica da Monsanto. E aí fiquei muito tempo, fui para uma outra agência que fazia só a comunicação interna também. Aí eu fazia os vários veículos que tinha no banco Mercantil Finasa, você lembra? Antes do Bradesco comprar... a Duratex, aí depois eu fui para o banco. E por que foi essa escolha? Na verdade, a vida me levou. Foi uma escolha financeira, na época, as propostas eram muito legais. Muito maiores do que de redação, e aí a vida acabou de me levando. Aí, uma época ou outra, eu voltava para a agência Estado, voltei duas vezes para a agência Estado para tentar, e aí sempre tinha uma proposta melhor de... ou agência, ou ficar. Na época que eu estava aqui, eu fui para o Sudamérica, eu tinha ido para a agência Estado para fazer finanças pessoais. E aí veio a proposta para ir para o Banco Sudamérica. E as propostas eram até indecorosas, né? Não tinha como comparar, né? O jornalismo de redação não tinha como cobrir a proposta. Não. Ia ser um assinte em relação às coleguinhas. Não, eu entendo isso perfeitamente. Nosso bloco está terminando, a gente vai continuar no próximo conversando sobre a vida e a carreira da Eleni Gritzaps, assim, né? Gritzaps. Gritzaps, vai assim, de uma vez, tá certo. E aí a gente volta no próximo bloco, então, com mais ponto de encontro. Eu sou Danilo B, não sai daí, a gente volta já. Você está ouvindo o programa Ponto de Encontro, com a jornalista Vani Lobê. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online, eu sou Vani Lobê, eu estou de volta aqui com o segundo bloco desse meu papo super bom, que eu estou tendo com a Eleni Gritzaps. É para ir de uma vez. Gritzaps. Adoro pagamento, nascido de bom. Mas também vocês têm os nomes tão diferentes, né? Ótimo. Todo mundo não esquece. Não esquece. Eleni Gritzaps. Eleni Gritzaps. Eleni Gritzaps. Tudo de bom, salve, salve. Conte-me tudo, não me esconda nada. Você é muito ariana mesmo? Sou. Qual é o seu ascendente? Leão. Que difícil. Você é muito brava? Impulsiva, brava, direta. Tudo sou brava. Eu sou direta. No ambiente de trabalho também? Sou muito... Objetiva. Mas a sua objetividade chega a dar assim... Eu aprendi a me controlar. Adoro essas respostas maravilhosas. Você chegar no mercado e perguntar, gente, você trabalhou com ele, como é que foi? Apanharam muito? Não sei, você foi perguntar para ele. Você não sabe? E como é que é hoje? Quantas pessoas trabalham com você? Hoje eu tenho 5 pessoas na equipe. Que reportam diretamente para mim, uma que tem um reporte indireto, que fica no México também, e cuida de cidadania corporativa para a América Latina comigo. Homens e mulheres ou homens e mulheres? Homens e mulheres. 3 homens, 2 mulheres. Então... É porque eu sempre faço a pergunta porque assim, tem muita mulher na nossa área cada vez mais, né? Sim. E aí eu te pergunto em função, é mais fácil trabalhar com mulher, é mais fácil trabalhar com homem, não tem distinção, é tudo de bom? Não tem distinção, eu gosto de trabalhar com ambos. Quando eu trabalhava na CDI, a gente tinha muita mulher.
Então, teve uma época que a gente fez um esforço para contratar homens. Entendi. Diversidade para a gente era contratar homens. É o contrário do mercado corporativo. Então, e aí balanceou um pouco mais, porque são perspectivas diferentes. São tratamentos diferentes, a reação, a pressão, a tudo. E como é que é no mercado corporativo, você que tem essa vivência de agência em que a maioria é composta por mulheres, e você tem o mercado corporativo em que você passa por uma entrevista, eu vi no seu timeline, né, entrevistinha, né, você é casada, você tem filhos, você quer ter filhos, e se o seu filho ficar doente, você vai ao médico, quem que leva, papai, mamãe, vovó, quem que vai, né? São perguntas assim absolutamente escrotas. Desculpa aí, galera de RH, mas vamos tirar essas perguntas do script, né? Sim. E aí tem lá embaixo no post, que não é seu, né? Você só repassou o post, tem a ideia de se fazer de se ligar para o CEO e para a turma de RH da empresa e perguntar, isso faz parte ou não? Porque eles estão querendo fazer um post a respeito, tal, sobre a sua empresa, como que é, né, o processo de contratação e tal, para a pessoa, né, cair a ficha, né? E como você lida com isso? Você que trabalhou 11 anos, né, à frente, né, de equipes, né, em que você tem mulheres que engravidam, que têm suas questões, TPMs e por aí vai, e homens também, como é que você vê isso no mercado corporativo, em que você é uma mulher trabalhando com a maioria, inclusive na DAFA, na empresa química, com muito mais homens? Eu acho que o mercado corporativo avançou muito nesse sentido. Eu comecei em banco, e banco é muito tradicional. Muito. E é muito hierárquico, né? O banco é muito hierárquico. E a gente, comunicação, você sabe, a gente não é muito fixado na hierarquia. Então, eu tinha aquela disponibilidade de falar com o presidente do banco, e as pessoas falavam, como você vai falar com o presidente do banco, você não fala com o diretor, não passou a hierarquia. Então, eu acho que as empresas mudaram muito. É, hoje, elas entendem, pelo menos a maioria das empresas, entendem o valor dessa diversidade. E, assim, hoje, eu lembro que quando eu estava numa outra empresa, começou os 6 meses de licença maternidade. E aí uma das diretoras não fez os 6 meses. Ela voltou com 4 meses, que é o período legal. Eu falei assim, você está fazendo um desserviço para todas as mulheres. Porque qual a tua vendedora que agora vai tirar 6 meses? Sendo que a líder dela tirou 4. Menos, Então, eu acho que as empresas hoje estão avançando. É claro que tem executivos que ainda são mais resistentes, mas ou eles se adaptam ou o mercado não vai... eu acho que mudou muito para as mulheres isso. Acho que o mercado está muito mais receptivo a entender que, olha, eu vou sair para levar meu filho no médico, ou eu vou hoje trabalhar de casa porque ele está doente, eu quero ficar por aqui. Então, acho que houve um avanço muito grande. Até porque homens também vêm cada vez mais assumindo seu papel como pai atuante, praticante, e também vêm com esse discurso cada vez mais. Sim. Eu acho que... E o ambiente de flexibilidade, de entender que você trabalha numa cidade como São Paulo, que você precisa... É mais produtivo você ficar em casa do que ficar 2 horas no trânsito. A Dal tem esse esquema de flexibilidade. E assim, eu sou a primeira a tirar. Quando eu trabalhava, quando eu morava na granja, eu ficava, sexta-feira era meu dia de trabalhar em casa. Hoje mesmo em São Paulo, eu fico um dia, faço a equipe tirar. E aconteceu alguma coisa, fica em casa. Estamos tendo greve, fica em casa. Então, nisso na Dal tem a política. E eu achei um absurdo, outro dia uma amiga minha falando que a empresa dela não liberou para os Jogos da Copa e eles tinham que assistir lá. Então, eu falo assim, ainda tem empresa que vê isso, empresa que entra, que horas você entra, que horas você sai. E na Dal a gente não tem isso. Eu acho que a produtividade responde pelo teu trabalho, né? Acho que passa por aí. Você tem a responsabilidade de entregar o que você tem que entregar no prazo que te deram para o final. Sim. Acho que é por aí. E eu acho que tem assim, eu não sei você, eu sou muito noturna, então eu rendo mais à noite. Então, às vezes, eu prefiro ir para casa, ir para academia e continuar trabalhando depois em casa, porque eu vou render mais, vou entregar melhor. Então, as empresas têm que entender isso. Acho que isso também faz parte da nova dinâmica. As vantagens competitivas de cada funcionário. Sim, você tirar o melhor dele no que ele é melhor. Exato, com certeza. Você compartilhou com a gente, né, no Facebook, essa tua questão de se mudar da Granja Viana para São Paulo. Tá mais tranquila? Tá mais feliz? Você morou quanto tempo? Né? 2 anos. Foi suficiente para você ficar de cabelos em pé o tempo inteiro? Na verdade, eu não sou uma pessoa matutina. Você eu precisava acordar 5h30 da manhã. Entendeu? Eu acordava 5h30 da manhã, que eu não funciono até as 10 da manhã.
E se não saísse até 6h15, eram 2 horas no trânsito. Então você perde 4 horas da sua vida. Então eu não estava lendo, eu não estava vendo séries, eu não estava indo na academia, eu não estava ficando com meu marido. Então eu falei assim, não, gente, chega, vamos voltar para São Paulo. E aí você mora em casa agora? Moro em casa. Moro em casa, sempre. Eu gosto de casa, eu gosto de espaço, de... E você tem hobby? Hobby, leitura. Normal, e série hoje, eu sou viciada em série. Eu sou aquela pessoa que senta às 2 da tarde e vai até às 11 da noite, se deixar assistindo série. Nem me fala, eu vi lá que você assistiu Outlander. Nossa, aquilo ali. Outlander foi um vício. É um vício, um vício, com certeza. O sotaque daquela galera também é tudo. É maravilha, né? Você é tia? Sou. Tiazona. Tu totalmente? Total. 4 sobrinhos lindos e minha paixão, todos. E você tem predileção? Você não tem, você tem afinidades, mas eles são os 4 amores da minha vida. Você acha que algum deles vai eventualmente seguir tua carreira? Em questão de você ser muito tiazona? Não. Não? Não. Não, não vejo. Qual a idade deles? Um tem 18, está fazendo ciência da computação, entrou agora. Outro tem 14, 13 e um de 9 meses. Ô, oh, bebê, é muito gostoso, né? Bem grego. E onde você conheceu teu marido? Eu conheci numa feira de sustentabilidade. Ele tem uma revista de sustentabilidade, né? Anel Mundo. E aí a gente se conheceu numa feira. Você estava trabalhando? Ele também. E aí conversa vai, conversa bem. Vamos sair para jantar. E aí casamos. Aí casamos é bom, né? Bom. Em algum momento da vida você não precisa esperar mais 2 anos e meio. Não, né? Não. Tem que ser mais objetivo. É objetivo, mas é. Ou vai, ou vamos, ou vai. Tem que ir, né? Chega, né? Chega de enrolar. E diz uma coisa, você trabalhou em agência, trabalha no mercado corporativo, qual que é o melhor de cada um deles? Acho que são completamente diferentes. O mercado, a agência, 10 anos, para mim foi muito importante, porque te dá... Você conhece de todos os mercados, então você trabalha com clientes de todos os tipos. É um ambiente muito mais informal do que o corporativo. E te dá uma dinâmica de hoje eu estou falando de carro, amanhã eu estou falando de remédio. E no mercado corporativo você tem toda aquela disciplina processual, você tem um tempo para maturar, você desenvolve outras habilidades, que é da negociação, que é de entender as coisas de uma forma mais macro, mais estratégica e menos implementador, porque a agência às vezes você vira ou estratégico, você faz estratégico e entrega para a empresa entregar, que é implementar, ou você implementa o que a empresa já pensou. Então tem esses dois modelos. E a empresa te dá, eu acho que te dá uma segurança também de... Você tem um respaldo maior, principalmente em empresas multinacionais, que você... Por exemplo, eu posso sair de férias e saber que tem as pessoas. Quando você... A agência fica muito você, né? Então, o cliente quer falar com você, te liga a qualquer hora, e numa empresa isso é mais respeitado. Mas eu gosto de ambos. Você é feliz como comunicóloga? Adoro. Eu não sei fazer outra coisa. Eu acho que eu não sei fazer outra coisa da vida. Se tivesse que ter um plano B, então? Não tenho. Eu preciso de comunicação, de estar com as pessoas, de relacionamento. O contato humano é o que me move. É tudo de bom. É. Prazer começar. Muito obrigada. Nosso tempo é super curto, mas foi muito gostoso conhecer um pouco mais de você, como é que você é, a sua vida, suas escolhas, tá bom? Tudo de bom. Um prazer estar aqui. Foi um prazer também. Eu vou deixar vocês agora com um bloco de saúde e de qualidade de vida. E na semana que vem tem mais gente aí conversando sobre suas escolhas, suas vidas, suas problemáticas, tá bom? Eu sou Vanilla Bem, esse é o seu ponto de encontro que você só ouve aqui na Rádio Mega Brasil 1. Até mais. Termina aqui o programa Ponto de Encontro, um espaço dedicado a personalidades da comunicação, carreiras, projetos e dicas úteis para o dia a dia, num bate-papo descontraído e inteligente. Apresentação da jornalista Vanilla Obê. O programa Ponto de Encontro é apresentado todas as terças-feiras, à 1 da tarde, com reapresentações às quartas, às 11h30 da manhã, e às quintas-feiras, às 18h30 da noite. Aqui, na sua Rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.